Você cria cantinhos aconchegantes, camas confortáveis e inúmeros lugares para o seu gato descansar. No entanto, eles escolhem a sua cama para se aconchegar. Por que eles fazem isso? É seguro dormir com o seu gato? E o local exato que eles escolhem na sua cama, perto da sua cabeça, perto dos seus pés ou bem em cima do seu peito, revela sobre o seu vínculo com o seu gatinho. Não é apenas aleatório. Cada posição pode nos dar pistas sobre o que eles estão sentindo. Acompanhe, pois estamos explorando essas questões e muito mais neste vídeo. E se você ama seu gatinho e quer ficar por dentro das melhores dicas para o bem-estar do seu pet, se inscreve aqui no canal e deixe seu like no vídeo. Motivo 1: Segurança. Em um estudo interessante, pesquisadores observaram os hábitos de descanso de gatos em casas com vários animais de estimação. Eles descobriram que os gatos frequentemente escolhem os lugares de descanso com base na hierarquia dos animais de estimação. O gato dominante ou aquele que se sente mais seguro frequentemente escolhe os lugares mais abertos e vulneráveis, enquanto os gatos menos confiantes escolhem lugares mais escondidos. Mas quando o dono está presente, até os gatos menos confiantes se sentem à vontade para descansar em áreas mais abertas, enfatizando a segurança que sentem com seus humanos por perto. Motivo 2: Território. Nossas casas são divididas em diferentes áreas, como a cozinha onde comemos, a sala de estar onde relaxamos e os quartos onde dormimos. Os gatos veem esses espaços de forma diferente. Para eles, cada parte da sua casa é um pedaço de território. O senso de território de um gato é extremamente importante para eles desde filhotes. Eles aprendem sobre a importância de marcar e compreender o ambiente ao redor. Quando eles esfregam contra móveis ou suas pernas, não estão apenas sendo afetuosos, estão deixando seu cheiro, sinalizando que esse lugar ou pessoa é familiar e pertence a eles. Motivo 3: Calor. Os gatos são naturalmente amantes do calor. A temperatura corporal de um gato é um pouco mais alta que a nossa, então eles sentem mais frio do que imaginamos. Eles são naturalmente atraídos por fontes de calor para manter sua temperatura corporal. Eles têm um instinto para encontrar o local mais quente na área para descansar. Seu corpo age como um aquecedor natural para eles, e quando eles dormem com você, estão aproveitando o calor que você emana. Motivo 4: Vínculo. Os gatos são mais sociais do que muitas pessoas imaginam. Eles têm a capacidade de formar laços com seus donos. O ato de um gato dormir ao seu lado é um sinal desse vínculo. Começa desde o momento em que você traz um gato para casa. A confiança é construída a cada refeição, brincadeira e carinho. Com o tempo, seu gato reconhece você como parte fundamental de seu círculo social. Além disso, a proximidade física ao dormir está relacionada à formação de laços e à sensação de segurança. Quanto à segurança de dormir com um gato, na maioria das vezes, a resposta é sim, é seguro. No entanto, é importante considerar o padrão de sono do gato, a possibilidade de alergias e eventuais interrupções no seu sono. Em geral, dormir com um gato pode ser benéfico devido ao som calmante do ronronar, mas é preciso avaliar a sua própria situação e preferências. Motivo 5: Companhia e afeto. Gatos são animais sociais e podem buscar a companhia de seus donos, especialmente durante a noite. Dormir na cama permite que eles estejam perto de você, sintam seu calor e desfrutem do afeto e carinho que você pode oferecer. Motivo 6: Relaxamento e conforto. Sua cama pode ser o lugar mais confortável e macio da casa. Gatos adoram conforto, e sua cama é um local acolhedor para eles descansarem. A textura macia dos lençóis e travesseiros pode ser muito atraente para um gato em busca de relaxamento. Motivo 7: Sensação de segurança. Para muitos gatos, a cama do dono representa um local seguro e protegido. O cheiro familiar do dono e a familiaridade do ambiente podem dar a eles uma sensação de segurança, o que é essencial para o bem-estar deles. Motivo 8: Integração familiar. Dormir na cama da família pode ser uma forma de integração. Os gatos são inteligentes e podem reconhecer que a cama é um ponto central da vida familiar. Ao fazer parte desse espaço, eles se sentem mais conectados à dinâmica da casa e à família.